Eu tô me sentindo muito chique nesse vídeo. Fui convidada pelo Nilson Mascolo, do Mascolo Food Center, para mostrar essa belezinha aqui para vocês. Esse aqui é um bocal de prata maciça feito à mão, e vocês sabem, o bocal é sem dúvida a parte mais importante do nosso instrumento. Eu estou com esse bocal há 2 semanas, tocando nele praticamente todos os dias e quero trazer a minha experiência com ele para vocês. O bocal é a parte mais importante da flauta porque é nele que a gente produz o nosso som. Inclusive, é por isso que você vê tantos flautistas com bocais de materiais diferentes: bocais de madeira, de prata, de ouro, banhado a prata. E cada um desses materiais vai sim trazer uma resposta diferente, mas não é só isso que conta. O corte, principalmente aqui, ó, no furo do bocal, conta e muito para a resposta que o nosso som vai ter. E isso é uma coisa que eu gostaria de trazer aqui. Eu fiquei impressionada com a resposta rápida que esse bocal trouxe. É até engraçado de falar, mas é como se eu pensasse o som já saísse, de tão fácil que é a emissão nele. Principalmente dos agudos, e eu sei que é uma coisa que muita gente tem dificuldade. A emissão do agudo é muito fácil aqui. Outra coisa que me surpreendeu bastante é que, mesmo sendo um bocal de prata, e olha que a prata tem a tendência a escurecer um pouquinho mais o nosso som, a mistura de prata que acontece aqui faz com que o nosso som fique mais brilhante. E o foco principal dele, segundo o próprio fabricante, é o agudo. Então, as características principais estão no agudo desse bocal: um agudo forte, um agudo potente, um agudo com timbre mais brilhante. As outras regiões não perdem em absolutamente nada. Como a emissão desse bocal é muito gostosa, todas as regiões da flauta, grave, médio e agudo, saem de uma forma extremamente fácil. E essa foi a coisa que mais me surpreendeu. Uma pausa rapidinha. Eu amei fazer esse vídeo. Então comentem muito, marquem muito Mascolo aqui embaixo e comentem se gostaram desse vídeo, porque vai que ele me envia outros bocais para fazer resenha para vocês.